Chuva não deixou a gente pescar, gente. Desde já queremos agradecer a vocês aí, vocês amigos pescadores, vocês aí amigos do canal, amigas. Obrigado a todos aí e sejam bem-vindos. Olha lá, gente, o rio encheu bastante. Vai começar daqui a pouco a pesca. Só que antes de tudo a gente tá mostrando um pouco aqui o corumbazão para vocês, ó. Hoje a gente está numa mediação perto da ponte, lá na frente a ponte, ó. Lado esquerdo indo para Ipameri, lado direito Caldas Novas, gente. A gente se abriu aqui, pessoal, quando estava chovendo, nessa noite aqui. Muita chuva, a gente veio para cá, para não molhar, porque choveu, choveu forte, viu? Olha, até agora tá pegando aqui. Essa aqui é a gruta que a gente estava aqui em Rocha. A chuva foi forte, viu? Mas a gente não vai desanimar não. A pesca ali vai ser top. Daqui a pouco aí a gente vai começar a pegar os peixes, viu? Provavelmente a gente vai ficar até um pouquinho mais tarde. Até mais ou menos umas 8 horas da noite, 10, dependendo. 9 e meia. Olha lá. Essa aqui é a gruta, gente. Pois é, hoje novamente aqui, pessoal, pescando no rio Corumbá aqui, ó. Hoje tem bastante pescador, viu, gente? Ele tá cheio mesmo aqui, ó. Hoje veio eu e meus filhos. O rapaz que sempre pesca comigo, o rapazinho. E o mais velho. Participa do canal aí, pessoal. Se gostar do vídeo, deixa o like aí.
Vou mostrar aqui um pouco o caminho novamente que a gente fez, ó. O lugar aqui é bacana, viu, gente? Muita árvore, ó. É uma mata virgem, né? Olha lá as pedras aqui, ó. Vamos ver esse lugar aqui, pessoal, natural, é perto do rio Corumbá, hein? Isso aqui é uma trilha que a gente faz pra poder procurar um canto melhor pra pescar. Olha lá, lá estão os meninos ali, ó. Eles estão eles, ó. Olha lá, pessoal, uma reserva toda natural, ó. E aqui é o riozão, o Corumbazão. Olha lá. Daqui a pouco a gente vai começar a pescar aí. Chuva pra chuva mais, tá de boa. Tá ótimo aí. Já estamos com os equipamentos. Lá estão as varas ali, ó. Pescaria de vara de caniço aqui, ó. Tudo já preparado. Tudo já aqui. Vamos ver se a gente pega aí alguma coisa. Aqui as varas. Varinho tudo já no jeito pra pescar. Rapaz, ele pesca com o salame, a mortadela. Aqui, ó, que ele usa. Esqueci que muitos pescadores já sabem. Isso aqui é bom pra pegar piau, né? Pega barbado também, bandida. E aí o peixe que comendo é a isca, né? Olha lá. E como eu falei pra vocês, eu costumo pescar de minhoca mesmo, né? Minhoca normal. Olha lá, pessoal. Perto da ponte aqui, do Calvezão, né? Vem pra município de Itameri. Lado esquerdo e lado direito, Calvezão. Olha lá, pessoal. Aqui tá na ponte. Mostrando pra vocês aqui, então. Os meninos ali comigo, dando uma força hoje aqui na pescaria. Pois é, gente, vai ser uma pescaria top hoje, né? Pescaria da hora. Tá mais devagar porque deu uma chuvadinha, né? Isso, vai melhorar aí. Vai dar uma paradinha aqui nesse vídeo aqui, pessoal. Depois a gente continua, vamos fazer um vídeo aí a gente já pescando. Beleza? Vamos ver só umas bolachas aqui. Aproveitar e pegar umas bolachinhas, rapaz. Mas acho que a gente saiu de casa com uma coisa, gente. Foi isso daí, pessoal. Eu achei aí, ó. Boa demais, hein? Vou dar uma pausa aqui, pessoal, nesse vídeo. E depois a gente faz mais um pedaço aqui, a gente já pescando, beleza? Vou dar uma pausa aqui. Aí, mostrar um pouco aqui do Rio Corumbá pra vocês. Bom, pessoal, fazendo a continuação aqui do vídeo, ó. Pescando aqui no Rio Corumbá novamente. Varinha de caniço, gente. E até agora a gente não pegou nada, hein? Vamos ver aí se a gente pega um peixinho hoje aí, pessoal. Pegar uns peixes. Perto da ponte aqui, ó. Um pedacinho aqui, gente, é porque eu vi a corrente, ó. Aí fica um pouco difícil, sabe, visgar o peixe, mas quem sabe, sabe, né, pessoal? Olha lá, o cenário é esse aqui, ó. E começou a dar uma chuvadinha de novo, gente. Chuvinha bem fraca,
Respinga. Os meninos aí me acompanhando aí, pessoal, na pescaria. Só de boa. Outro rapaz aqui ali atrás, da água. Vou puxar, não deu nada. A gente vai para outro lugar aqui agora. Novamente, mais outra pescaria aqui, pessoal, no Rio Corumbá. A gente vai agora. A escala junto do outro rapazinho ali, ó. Vai ficar perto do menino aqui, pessoal, pra ver se a gente consegue pegar um peixe aqui. Lá o rapazinho pescando aí. Tá lá em cima, meu filho, ali de lado da árvore. Já comeu aí a isca do menino, pessoal? E a chuvinha hoje, pessoal, tá pegando o pé, viu? Chove, esteia, chove e assim vai. Mas a gente tá aqui, firme e forte, hein? Igual uma pedra. Vamos, né? Tentando aí pegar alguma coisa aí pra mostrar aqui pra vocês aí. Olha, essa é a ponte aí, pessoal. Ponte que vai para Caldas Novas, hein? Lado direito, lado esquerdo e Palmeirinho. Passando sobre a GO 213. Ligando os dois municípios aqui. Estamos novamente aqui em zona rural, a 15 quilômetros da cidade. Outros falam que é 18. Bem, eu não sei ainda, né, gente? Direito, mas é por aí. Olha lá. Ele não pegou, hein? Pegou bonito, olha lá, pessoal. É uma pegada boa, enganchou até ali nas águas. Olha lá, pegou o peixinho, rapaz, ali, ó. Vamos mostrar pra você. Olha lá, gente, pegou uma piranha ali, ó. Pegou uma piranha legal, hein? Pegou uma piscada bonita. Olha lá, e a chuva começou aqui agora. A chuva tá meio que fraquinha, gente. Rio Corumbá aqui, pessoal, estado de Goiás. O gigante aqui de Caldas Novas. Pois é, lá. Vou auxiliar meu filho ali, pessoal. Vou auxiliar o menino ali a tirar a piranha ali. Olha lá. Eu só enfiar a mão aqui dentro? Isso, meu filho. É isso aí. Olha lá, pessoal. Piranha na mão do rapaz ali. Não quer abrir, não. Pequenininha, hein? É isso aí. Vou segurar ela aqui, é porque ela fura. Ela tem espeto. Olha lá, isso, olha lá, vem tá tirando um azol. Regala aquele saco lá vermelho pra mim no balde. Então, gente, pegamos um peixinho aí já, piranhazinha. Eu vou subir aqui em cima pra pegar o saco de peixe pra ele. A chuva começou aqui, ó, novamente. E parece que vai engrossar, pessoal. Parece que vai engrossar novamente. Mas é isso aí, estamos firme e forte aí na pescaria. Vai dar certo aí. Ele só sai daqui quando pegar peixe, hein? Esse é o nosso lema. Mandar um abração aí pra todos os pescadores aí, viu? De todo o Brasil. E pra todo mundo aí, todos os amigos aí que segue a gente aqui. Gente, eu errei aqui. Eu me mandou pegar o saco, eu peguei o copo, pessoal. Então vamos lá, vamos descer de novo. Agora aqui, velho. Bom, o menino vai se virar ali. Essa vara é minha, né, filho? Não tá pescando com a minha vara, pessoal. Obrigado. Começou de novo a chuva, pessoal. Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Quando a gente pegar mais peixe aí, a gente mostra pra vocês. Valeu a todos aí, um grande abraço. Fui, pessoal.